a terceira rodada em turno único do Paulistão 2020 da Série A1 terminou ontem, quinta-feira à noite, com 4 partidas. Em Novo Horizonte, no Dr. Jorge Ismael de Biasi, o Red Bull Bragantino estreou o técnico Felipe Conceição e empatou sem gols fora de casa com o Grêmio Novo Horizontino do técnico Roberto Fonseca. Já em Santos, no Urbano Caldeira na Vila Belmiro, o ferrolho da Inter de Limeira, do técnico Elano, não suportou a pressão e perdeu fora de casa para o Santos, do técnico português Jesualdo Ferreira, que venceu com 2 gols na primeira etapa do atacante Raniel, golaço aos 22 minutos e puro oportunismo aos 44 minutos da etapa inicial. Em segundo tempo agitado, em Mirassol, no José Maria de Campos Maia, no Maião, o Guarani do técnico Thiago Carpini saiu na frente aos 25 minutos. Thiago Alves perdeu no pé de ferro com Bruno Sávio. A bola chegou em Igor Henrique na direita, que cruzou rasteiro na medida para o atacante Júnior Todinho, que estufou as redes. E o Mirassol, do técnico Ricardo Catalá, evitou a derrota em casa e arrancou o empate aos 39 minutos em cobrança de escanteio. O zagueiro Luiz Otávio subiu mais que todo mundo e desviou de cabeça para o gol. E em Campinas, no Moisés Lucarelli, no Majestoso, a Ponte Preta do técnico Gilson Kleina foi cirúrgica no finalzinho do primeiro tempo, quando aproveitou os vacilos da defesa corintiana e abriu o placar aos 39 minutos. Madison, que entrou no lugar do lesionado Ramiro, errou a saída de bola e o volante Bruno Reis dominou, driblou o goleiro Cássio e empurrou para o fundo das redes. O gol abateu o timão e no minuto seguinte a macaca ampliou. Richard foi desarmado por Bruno Reis. A bola sobrou para João Paulo, que deu linda assistência para o atacante Roger, o pai da Júlia, chutar no cantinho do goleiro Cássio. E depois do intervalo, o Corinthians, o técnico Thiago Nunes, só passou pelo goleiro aos 6 minutos, quando Janderson cruzou rasteiro pela esquerda. A bola ultrapassou a área e chegou até o atacante Mauro Boselli, que finalizou de carrinho para o gol. A classificação do Paulistão da Série A1 após 3 rodadas. Pelo Grupo A, o líder é o Santos com 7 pontos, em segundo lugar está Ponte Preta de Campinas com 6, terceiro é o Oeste de Barueri com 3 e na lanterninha ainda não marcou pontos o Água Santa. No Grupo B, o líder é o Santo André com 9 pontos, em segundo lugar estão empatados Palmeiras e Grêmio Novo Horizontino com 7 e na lanterninha em quarto o Botafogo com 1 ponto conquistado. No Grupo C, a situação está assim, lidera o São Paulo com 7 pontos, em segundo lugar estão Inter de Limeira e Mirassol com 3 e na lanterninha em quarto o Ituano com 1 ponto conquistado. E no Grupo D, o líder são Guarani e Corinthians com 4 pontos, em terceiro lugar está o Red Bull Bragantino com 2 e na lanterninha Ferroviária com 1 ponto conquistado. A quarta rodada em turno único do Paulistão 2020 da Série A começa neste sabadão, às 4h30 da tarde em Barueri, no Orlando Batista Novelli, na Arena Barueri. O Oeste do técnico Renan Freitas recebe casa pressionada Ferroviária do técnico Sérgio Soares. A quarta rodada continua no domingão com 4 partidas. Logo às 11 horas da manhã, em jogo da zona de degola em Diadema, no José Batista Pereira Fernandes, no Distrital do Inamar, o Água Santa, que demitiu o técnico Fernando Marchiori, encara em casa o pressionado Ituano do técnico Vinícius Bergantin. No mesmo horário, em São Paulo, na Arena Corinthians, o Corinthians do técnico Thiago Nunes vive uma sinuca de bico.
poupa ou não os titulares para a fase preliminar da Copa Libertadores da América, precisa da reabilitação e faz clássico alvinegro diante do embalado Santos do técnico português Jesualdo Ferreira, que venceu as duas últimas partidas e está doidinho para colocar mais dendê na panela corintiana. Às 4 horas da tarde, em Bragança Paulista, no Nabi Amchid Nonabizão, o endinheirado Red Bull Bragantino do técnico Felipe Conceição, que até agora só decepcionou, busca reação diante do embalado Palmeiras do técnico Vanderlei Luxemburgo, que ainda não perdeu e está engrenando na competição. E às 7 horas da noite, em Campinas, no Brinco de Ouro da Princesa, o Guarani do técnico Thiago Carpini recebe em casa o perigoso Santo André do técnico Paulo Roberto Santos, o único com 100% de aproveitamento. O Burgri não terá em campo Lucas Abreu suspenso, Ricardinho e Thalisson vetados pelo departamento médico. A quarta rodada termina na segunda-feira com 3 partidas. Às 5 horas da tarde, em Limeira, no Major José Levi Sobrinho, no Limeirão, a Inter de Limeira do técnico Elano busca reabilitação e faz duelo regional em casa diante da embalada Ponte Preta do técnico Gilson Kleina, que venceu as últimas 2 partidas. Às 8 horas da noite, em Ribeirão Preto, no Santa Cruz, o Botafogo do técnico Wagner Lopes busca a primeira vitória em casa diante do Mirassol, do técnico Ricardo Catalá, que até agora empatou todas as partidas. E no mesmo horário, em São Paulo, no Cícero Pompeu de Toledo, no Morumbi, o São Paulo do técnico Fernando Diniz recebe em casa o Grêmio Novorizontino do técnico Roberto Fonseca.